E aí, pessoal, beleza? Hoje é dia de Beyblade oficialmente e nós tivemos o vídeo da Takara Tomy mostrando as novidades que nós temos, mostrando também muita coisa. Eles comentaram sobre evento, comentaram, deixaram implícito algumas coisas, inclusive, que eu quero comentar, hein? Foi um vídeo de 22 minutos recheado de informação, mas eu vou filtrar aqui e trazer para vocês as informações mais relevantes, aquelas que realmente nos empolgaram muito. A gente assistiu ao vivo e foi incrível. Vamos lá. Após uma breve apresentação, falando de Beyblade, Gear Sport, não sei o que, veio um trailerzinho, veio um clipezinho. Esse clipezinho falando, assim, muito numa vibe de Pokémon Day, sabe? Aquela vibe de Pokémon Day, muito da hora. Então, foi quase isso, porque passou aqui muita informação em pouco tempo, um clipe bonito, mas eu quero que vocês prestem atenção em um detalhe. Aliás, olha que frame lindo, isso aqui dá um wallpaper, cara, tá maluco. E aí nós seguimos para os próximos frames, repara nesse cartaz, meu irmão. A menina tá olhando um cartaz aqui que já já a gente pode ver a imagem correta. Só para você ter uma ideia. Você que já leu aí já tá sabendo, mas ela vai mandar ali. Tem uns videozinhos, tem uma galera participando. Como eu falei, é uma vibe bem Pokémon Day mesmo. E aí mostra umas batalhas, na mesma vibe daquele clipe que a gente recebeu no ano anterior. Lembra? No primeiro 21 de março, dia de Beyblade oficial, que a gente teve aquele clipe lindo mostrando Gear Sport. Então aqui é mais um desses vídeos para evidenciar o Gear Sport. E aqui começa a mostrar uns caras meio que uns chefes na França, batalhando e tal. Uma coisa meio global. Aí eu comecei a reparar, ué, tá no global, tem um senhorzão jogando aqui, o que é maneiro demais. Olha que maneiro, os caras evidenciando que tem categoria Masters que a gente vai poder jogar com a galera mais velha. Pô, isso aqui dando uma atenção incrível. O Driggerzinho fazendo uma participação aqui como quem não quer nada, olha que maneiro. E segue para mais coisas, a gente vê aqui mais detalhes, mas tem uma parada que eu queria muito achar no clipe aqui, ó. Olha esse cartaz, meu querido. Volta lá, volta lá. Esse cartaz nos traz uma informação que não foi oficializada no vídeo, mas você que consegue ler: World Championship. Os caras já meteram aqui um World Championship. E eles não deixaram clara a data, hein? Tá uns números loucos aqui, mas a intenção é essa. O Gear Sport, vocês vão ver durante o vídeo, realmente tá uma coisa muito forte para Beyblade. O investimento da Takara Tomy para esse segmento de Gear Sport, de querer fazer funcionar uma coisa mais competitiva, como eu venho falando sempre em vídeos, em lives, em todo que é lugar, uma parada bem Pokémon TCG mesmo, bem organizada, tá aqui a prova. Os caras vão fazer um World Championship, um campeonato mundial de Beyblade. Muito caprichado. Eu gostei muito do pôster, tá um design bem bonito, então aqui é só para deixar um gostinho pra gente, né? Aí depois desse clipe aqui, que acontece muita coisa, os caras fazem vários anúncios, eles partem para outros anúncios dentro do vídeo. E o primeiro deles é falar a respeito de torneios. E o torneio que eles vão comentar: Asia Championship. Ou seja, um campeonato asiático vai acontecer ainda esse ano. Isso é uma coisa muito boa, porque a Ásia já tá muito forte com Beyblade X. Os caras estão jogando bastante, tá rolando muito evento oficial por lá, eles estão crescendo nos rankings, eles estão real fazendo a parada funcionar na Ásia. E não à toa, vai rolar o campeonato asiático ainda esse ano. E uma coisa que o Imperador Bey comentou durante a live faz muito sentido: se o campeonato asiático é ainda esse ano, não seria de estranhar um campeonato mundial pro ano que vem, talvez. Para dar tempo dos produtos chegarem, da galera conhecer o jogo e querer participar de fato. Claro que tem que rolar regionais, enfim, é um processo muito maior, muito mais longo, mas que faria muito mais sentido. Estou muito feliz com o anúncio do Campeonato Asiático, pelo menos. Não só isso, a gente teve também anúncio do Campeonato Nacional, né? Basicamente um campeonato nacional do Japão, onde eles têm ali o Grand Prix, que também foi revelado que vai rolar, como rolou em dezembro do ano passado, também teve. E aí, depois de tantos anúncios de torneios, de campeonatos asiáticos, uma pincelada de leve ali no campeonato mundial que eles estão planejando muito provavelmente, porque aquele trailer deixou muito
explícito isso. Vamos pro Crossover Project, onde nós temos as revelações que já esperávamos, que estavam dentro das minhas apostas, inclusive, falando do Storm Pegasus e do Victory Valkyrie. E é o que a gente tem aqui. Eles, obviamente, mostram o Drigger. Drigger maravilhoso, que a gente já conhece. Inclusive, tem um lancezinho aqui muito legal no vídeo, onde a gente pode ver o Drigger dando um Extreme Finish. Bem maneiro. Lindo. O lançamento do Drigger vai ser em 27 de abril, né? Comentei num vídeo anterior aqui. E aí vai pra Metal Fight Beyblade, onde nós temos a revelação do Storm Pegasus, que era óbvio pela silhueta, mas aqui a gente tem um renderzinho que mostra... de fato, o Storm Pegasus. Eu quero voltar aqui e pegar ele coloridinho para mostrar. Olha só como ficou bonitinho, cara. E sim, vai ser lançado. Não sei quando, os caras não deram data. Eles só mostraram o render 3D e não o produto real. Mas o projeto é esse, tá pronto. Eu não esperava ver uma imagem tão pronta assim. Eu esperava ver uma coisa mais rascunho, uma coisa menos pronta. E não, tá aqui. Olha que bonitinho que ficou o Storm Pegasus, cara. Estou ansiosíssimo para ver isso daqui. E claro, também teve a revelação do Victory Valkyrie. Para quem estava curioso com possíveis remakes de Beyblade Burst, Victory Valkyrie também será lançado. E se a gente reparar bem aqui, olha, todo o exterior dele é de metal. Dá para ver muito bem as divisões do metal, para quem estava curioso. Porque o Storm Pegasus é óbvio aonde que tem o metal, né? A gente consegue ver claramente aqui. Deixa eu voltar um pouquinho para a gente ver certinho, ó. Storm Pegasus é bem claro onde tem o metal, pô, é todo o exterior dele, a gente já conhece muito bem. A curiosidade era pelo Victory Valkyrie, que tem um exterior de plástico, né, em Beyblade Burst. Mas aqui a gente vê perfeitamente onde tá a divisão do metal. E também, como eu havia comentado, graças à silhueta que eles haviam publicado, eles diminuíram o diâmetro do Victory Valkyrie e aumentaram o diâmetro do Disc Boost para que ele coubesse numa estrutura só com pontos de contato de metal. Embora algumas pessoas argumentem que talvez o Valkyrie tenha perdido seus três pontos de contato principais, não se engane. Lembre-se que o Drandagger também tem seis pontos de contato e ele é muito brabo no ataque. Então o Valkyrie não vai ser diferente, tá? O Storm Pegasus a gente já sabe que vai ser muito brabo no ataque. Olha pra essa silhueta, olha pra esse Pegasus, se não tá lindo. Tá maluco. Então esses são os dois remakes anunciados juntamente com o Drigger S que eles trazem aqui pra essa live, pra esse evento, pra esse vídeo especial de 25 anos de Beyblade. Bom demais, né? Seguindo com o vídeo, né, além dos remakes que eles anunciaram aqui, eles têm um vídeo no canal oficial mostrando a Drigger de fato. Posso deixar o vídeo na descrição aqui para você acompanhar depois. E eles comentaram também que vai rolar, olha que interessante, eles trouxeram de volta o Beyblade Bar. Para quem acompanha o Beyblade Burst na época, sabe que rolava em alguns lugares específicos, é meio que... uma espécie de evento especial, sabe, um local especial. É um lugar onde você vai, onde tem bebidas e comidas temáticas de Beyblade, tem uma exibição dos Beyblades clássicos até os mais modernos, tem exibição do anime, tem espaço para você jogar. Pô, é muito legal, cara. É um espaço bem legal, provavelmente alguns japoneses vão gravar, então dá para trazer esse conteúdo aqui pro canal quando isso estiver disponível para eles no Japão. Só pra gente matar a curiosidade, não é? Mas não acaba por aqui não, tem mais coisa que a gente vai ver também. Eles vão lançar um aplicativo Beyblade XR, que nada mais é do que um aplicativo de realidade aumentada, onde você pode simular uma batalha de Beyblade, e eles vão começar com Bakuten Shoot Beyblade. Olha que interessante o que esses caras vão fazer. É basicamente aqui, escolha um Beyblade, aí você coloca, é um Beyblade Go, como o pessoal apelidou, um Beyblade Go Shoot. Para você se divertir, é um aplicativo de realidade aumentada. Eu achei muito da hora, embora não seja exatamente o que eu goste, né? Eu gosto de jogar mesmo, mas como um bônus, como um brinde pra gente curtir essa nostalgia, pô, eu achei demais, cara. É muito legal. Por enquanto, ele só tá disponível pra iOS, não pra Android. Mas assim que tiver disponível pra Android, vai que rola um videozinho. Gostei muito desse anúncio aqui do Beyblade XR. Seguindo com o vídeo, eles também continuam comentando de muitos eventos, inclusive em parcerias. Uma parceria grande que eles estão fazendo aqui é com a Super Fórmula. Se não estou enganado, é um evento de Fórmula 1 no Japão. E eles vão fazer eventos de Beyblade X juntamente com esses eventos de Fórmula 1, que é grande, é gigante, para fazer as pessoas conhecerem mais o jogo, que agora é Gear Sport, e também
juntar com essa ideia de esporte, o que eu acho maravilhoso, mas ele não fica por aí não, porque ele tem mais anúncios aqui. Eles também estão fazendo uma parceria com o Yokohama Futebol Clube, lá do Japão. O Yokohama é um time grande, inclusive, tá? Não é pouca coisa, não. E fazendo parceria com esse time, colocando, disponibilizando ali arenas e Beyblades para o pessoal testar, experimentar, curtir o jogo, aprender sobre o jogo e entender que ali tem um jogo competitivo, os caras estão fazendo um marketing violento, cara, grande mesmo lá no Japão, com relação ao Gear Sport. Para mudar um pouco a cara de Beyblade de um simples, entre aspas, hobby de batalha, para virar uma competição, aquilo que eu sempre comento de Pokémon TCG. Algo bem estruturado, com torneios bem estabelecidos, com jogadores que realmente são profissionais. Fazer a franquia evoluir é o que eles estão fazendo de melhor aqui. Eu não vejo outra saída senão aplaudir esses caras, velho. Eles estão investindo muito nesse evento. Mas por final eles fazem um depoimento muito bonito ali, o que é Beyblade para cada um, como que tá o desenvolvimento do projeto, a parada de Gear Sport e tudo mais. É uma coisa muito interessante como eles fizeram aqui no vídeo. Agradecem todo mundo e mostram de leve, é claro, os Beyblades UX que logo serão lançados. A gente sabe, eles não podem mostrar nada além disso porque esse é lançamento para daqui uma semana da gravação desse vídeo. Mas é um vídeo muito recheado, muito cheio de coisa, e essas são as principais novidades e detalhes que eu queria trazer para vocês. Tem coisa pra caramba, e eu acho que aqui vocês já perceberam o quanto que os caras estão investindo de fato pra Beyblade X virar esse Gear Sport pra galera querer jogar cada vez mais. E aí, curtiu? Pois é, essas eram as novidades que a Takaratomy estava querendo mostrar para nós nesse dia de Beyblade. Algo grande, muitos eventos, possível torneio mundial, torneio asiático confirmado, torneio nacional japonês confirmado, parcerias com times e eventos esportivos mais que confirmado, remakes, aplicativo de realidade aumentada, meu amigo, é muita coisa. Mas eu quero saber o que é que você achou. Comenta aqui embaixo, quero saber suas opiniões. Não esquece também de deixar um gostei e se inscrever no canal para vídeos todos os dias. Eu tô gravando esse vídeo literalmente 10 para 1 da manhã, mas é porque eu tô tão empolgado para falar dessas novidades e ainda vai ter mais coisa sobre Beyblade Global, de fato, com a Hasbro lançando. E a gente vai ter um lançamento aí interessante futuramente. Eu espero que a gente não se decepcione, porque Beyblade X é global de verdade com esses anúncios e com aquele pôster do campeonato mundial. O que que achou? Novidades pra caramba, quero saber o seu comentário. Comenta aqui embaixo suas opiniões. Deixa um gostei e se inscreve pra não perder novidades que vão começar cada vez mais a partir de agora. E a gente se vê numa próxima. Falou!